dia para o pessoal que está em casa. Vamos começar mais um dia de aula. Gente, hoje é quarta-feira. Então vamos começar a nossa quarta-feira fazendo a nossa oração. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoe a nossa escola, as nossas tias, os nossos coleguinhas, o nosso papai, a nossa mamãe, o nosso lar. Amém. Bom dia, professora. Que bom daqui estou. Deixei a mamãe em casa, seu filho agora eu sou. Palmas, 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 pé, pé, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Palmas, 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 pé, pé, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Chegamos à nossa escola, cantamos com alegria, saudamos as nossas tias, bom dia. Depois ao entrar na sala, cantamos com alegria, saudamos os coleguinhas, bom dia, bom dia, bom dia! Bom dia! Como a tia já falou, hoje é quarta-feira. Quem sabe o dia da semana? Quarta. Dia 5. Dia 5 do mês? Do mês de maio. E o ano? 2021. Então vamos cantar a... Dia de alegria. Dia de alegria. Hoje é aniversário do seu pai? Legal, parabéns pro seu pai. Então, gente, vamos cantar a canção do dia? Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é quarta-feira, dia de alegria. Pra lá, pra cá, pra lá, pra lá e pra cá. Pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre quando o sol está aparecendo. Pra lá, pra cá. Pra lá, pra lá e pra cá. Pra cima, pra baixo. Pra cima, pra baixo, pra cima. Então, galerinha, hoje é quarta-feira. Galerinha, vamos falar um pouquinho das letrinhas que nós já aprendemos e da família delas? Nós já aprendemos a consoante B, né? E como é que é a família da consoante B? B, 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 B,
Né? Essa foi a historinha de literatura desse bimestre. Vamos pegar nosso livrinho de literatura? Esse aqui, ó. Acharam? Beleza, vamos abrir na página 17, ó. Página 17, tá bom? Essa página aqui, ó. Vamos lá. O vento estava nervoso e levou o chapéu da menina para longe. Desenho Senhor Vento. Gente, quem lembra da historinha? O vento nervoso. Foi muito legal, né? A história que a tia contou. E aí está pedindo para você desenhar um vento nervoso. Quem lembra dele? Olha ele aqui, ó. Esse aqui é o vento nervoso. Então vocês vão desenhar do jeitinho de vocês, tá bom? Tia, eu não sei desenhar desse jeito. Desenha do jeitinho que vocês conseguirem, tá bom? Desenha bem bonitinho. Vão desenhar aqui dentro, ó. Beleza. Pausa o vídeo aí para vocês terminarem de desenhar. Pinta também, tá bom? Não só desenha não, pinta também. Marque a menina que está correndo. Ah, muito fácil, né? Essa menina aqui está correndo? Não. Essa daqui, ela está correndo? Não. E essa aqui do meio, ela está correndo? Sim. Então vamos fazer um X aí nessa menininha que está correndo, tá bom? Ai, tia, esqueci como faz um X. Olha aqui, ó. Vamos fazer um X. Tá bom? Agora embaixo está pedindo: pinte o corpo do vovô, os braços, os pés, a cabeça. Então vocês vão pintar no corpo do vovô, desse vovô aqui, ó, somente os braços, os pés e a cabeça, tá bom? Tia, não pode pintar a roupa dele, a bengala. Não, só vão pintar a cabeça, os pés e o braço, tá bom? A cabeça, os pés que não dá pra ver, né? Mas vocês sabem quais são os pezinhos, né? E o que mais? Ah, os braços, beleza? Agora, nós vamos fazer a atividade. Abrir na página 18. Página 18, tá bom? Vamos lá? A menina levou vários brinquedos à praia. Que brinquedos você levaria? Circule-os. Então, vocês vão circular aí, tá bom? Os brinquedos que você levaria para a praia, beleza? Aqui, ó, você vai circular o brinquedo que você levaria para a praia, tá bom? Vamos para a próxima. Escreva. Calma, tia, que não circulei. Pausa o vídeo, tá bom? Pausa o vídeo, circula, depois a gente vai, você vai e continua. Escreva as vogais para formar o nome do lugar para onde a menina foi. Quem lembra quais são as vogais? A gente sempre vai relembrar as vogais, porque as vogais são muito importantes, tá bom? Quem lembra? A, E, I, O, U. Muito bem. Agora nós vamos completar aqui, ó, a palavrinha com as vogais. As vogais que estão faltando aqui, vamos ver quais são elas? Tia, eu acho que é praia. Agora nós vamos completar essa palavra. Essa palavra aqui, galerinha, é a palavra praia. Pra. Já estou vendo? Já estou ouvindo, ó, a, o som da vogal A. Pra. E opa, tem o I também. Pra I A. Então no final ficou a vogal A também. Olha aí, ó. Pra I A. Pra.
bom? Muito fácil essa atividade. Desenhem do jeito que vocês quiserem, do jeito que vocês conseguirem, tá bom? E lembrando, tem que colorir bem bonito, tá bom? Essa é a atividade de literatura. Um beijo e até a próxima aula. Amo vocês! Agora vamos fazer a nossa atividade de arte. Vamos pegar o nosso livro e vamos fazer a atividade, tá bom? Da página 21. Vamos pegar o nosso livrinho na página 21 e vamos ver o que está pedindo. Faça uma colagem bem criativa utilizando jornais e revistas. Vocês vão pegar revistas ou jornais, ou pode ser os dois, e vão recortar, tá bom? Vão utilizar o que para recortar? A tesoura e para colar a cola. E vão fazer uma colagem bem criativa. A tia aqui, ó, fez um solzinho com os corações. Mas vocês podem fazer o que vocês quiserem, tá bom? Abusem da criatividade de vocês. Beleza? E também pede para a mamãe ou para o papai tirar uma fotinha e enviar para a tia Daisy, porque a tia tá tudo para ver o seu trabalhinho bem bonito, tá bom? Então, essa foi a atividade de arte. Um beijinho, meus amores. Tchau! Galerinha, hoje foi dia de filme na escola. E como você tá em casa, você vai fazer isso.